Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai aprender uma coisinha diferente. Vamos estar montando uma LED com transistor, né? Nesse caso aqui, uma LED RS, é um flip-flop RS, muito utilizado na eletrônica em geral, eletrônica digital. A gente já teve aula disso com portas lógicas. A gente vai fazer agora com transistor para o pessoal entender um pouco como funciona, né? O início de tudo aí. Tanto das memórias, quanto multiplexadores, tudo que usa portas lógicas aí, pode ter uma LED aí dentro como base. Então belezinha, eu vou catar dois transistores NPNs, 548 aqui. E esse circuito é bem conhecido, né? Mas a gente vai mostrar aqui do nosso jeito. Vou colocar dois resistores nos coletores, para receber a alimentação ali, né? A gente já tem tutorial sobre o transistor no nosso canal, na seção de eletrônica digital. Vou deixar o link para o pessoal dar uma olhada. Aliás, tem muitos vídeos legais lá de eletrônica digital, belezinha? Aqui a gente vai polarizar os transistores inversamente. O coletor de um vai alimentar a base do outro. Lembrando que o BC548 ele é base negativa, né? Recebeu o negativo, ele liga, ele manda o sinal para o coletor ali. Observando a flechinha dele, né? Flechinha para fora é NPN, flechinha para dentro é PNP. Vou ligar os emissores ali no terra. E aqui na base a gente vai colocar interruptores. Vamos colocar dois botõezinhos que vão simular aí o R e o S, né? O set e o reset. Set quer dizer que ele vai passar para 1 e reset vai passar para 0. Né? Ele vai estar guardando um bit desse jeito. Ali a gente vai representar as saídas com Logic Probe. Esse Logic aqui vai verificar se tem 1 ou se tem 0, né? Dá pra gente usar LEDs também, vou deixar assim dessa vez. Quando você liga ele inicialmente, ele não se decide se vai ter 0 de um lado e 1 do outro, né? Porque a gente não deu partida ainda. Pode ser que na vida real ele escolha um dos lados. A gente tá vendo que são circuitos simétricos, né? O lado esquerdo e o direito são iguais, são idênticos. Então beleza, aqui ele pediu partida. Então se eu pressionar um botão aqui, ele vai passar a nossa saída para 1 e o Q barra ali com 0. Um ao inverso do outro. Quando eu pressionar do transistor da direita, o Q barra vai ser 1 e a saída vai ser 0, né? Como sempre, vai estar invertido. Mais uma vez aí, joia, joia. Está aí o nosso flip-flop RS. Um seta e o outro reseta. Resetar é pôr em 0, nesse caso. Belezinha? Bacana, né? Como ele funciona? Inicialmente aqui eu vou resetar, os transistores não conseguem se decidir quem vai ser 1, quem vai ser o 0, porque está tudo equalizado, né? A gente sabe que o 548 ele é base negativa, então quando ele ver um negativo, quando eu pressionar o botão, ele vai passar a ser 1, ele vai acionar. No momento em que ele acionar, vai ter 1 ali, o 1 vai alimentar o transistor de forma oposta, que vai sair 0 do outro lado. Ele não funciona com 1, ele funciona com 0. Então aqui eu tenho 0, uma parte vai voltar pelo resistor e vai realimentar o nosso primeiro transistor, que vai ter sempre 0 e vai estar sempre ligado. Belezinha? Guardando aí o nosso bit. Ok? O nosso estado. Se eu pressionar, ele passou para 1 e ficou preso aí. 1 vem para cá, passa 0 para lá, o 0 volta para o primeiro transistor e ele fica travado aí, belezinha? Quando eu pressionar vai acontecer o contrário, esse transistor vai ver 0 e vai acionar, passando para 1, o 1 vai sair para o outro transistor que vai desligar, né? Ele não pode ver 1, ele tem que ver 0. E a gente inverte o estado. O estado vai ficar sendo realimentado, né? E o transistor se mantém e assim a gente tem o nosso flip-flop RS com transistor, belezinha? Esse flip-flop é bem famoso, né? Desde a época das válvulas, já se usava ele nos computadores, né? Em sistemas digitais aí. E é isso aí. Bom, agora a gente vai construir um outro flip-flop que é bem importante também, que é o toggle. É o flip-flop T, ou a LED T, né? Belezinha? Eu vou trocar os valores aqui dos resistores de base, que vai ter algumas diferenças, né? Eletrônica, vou colocar eles com 47K. E aqui nas bases a gente vai ligar diodos. Eu vou colocar dois diodos comuns, o N4148, né? Diodinho simples.
Deixa eu acertar aqui. No outro transistor também, lembrando que a gente está fazendo um sistema simétrico. E a diferença do toggle é que ele vai ser acionado, o R e o S, né, o set e o reset, com apenas um botão. Belezinha? Com portas lógicas, a gente já tem exemplo dele. Agora com o transistor, vai ser a primeira vez. Vou colocar um resistorzinho de retorno aqui de 10K. Mesma coisa do outro lado. Aqui a gente vai colocar capacitores para fazer o disparo. Belezinha? Capacitores de 100 nano. E para finalizar aqui, a gente vai pôr o nosso interruptor. Ele vai passar o sinal para o terra. Beleza? Mas eu preciso manter eles em positivo. Para isso, eu vou colocar um resistorzinho de 470R ligado para o positivo. Como se fosse um resistor de pull-up. Beleza? Vai manter ele em 1. Bom, vamos ligar. Ele vai continuar indeciso, né? Na vida real, pode acontecer dele escolher um dos lados para passar para 1, mas não tem problema. Bom, quando eu pressionar aqui, eu passo a saída para 1. Tanto faz, né? A saída pode ser o lado de lá ou o lado de cá. E se eu pressionar de novo, ele inverte para 0, né? É o Q e o Q barra. Belezinha? Flip-flop toggle funcionando aí com apenas um botão. Você pressiona e troca de estado. Ele é muito útil na eletrônica digital também. Belezinha? Bom, agora como é que é o funcionamento, né? Tem um capacitor aqui que está passando a força assim. Quando você dá um pulso, o capacitor ele só deixa passar alternado, mas um pulso ele aceita. Esse pulso é negativo, né? Está entrando negativo, passa pelo diodo. O diodo deixa o negativo passar nesse sentido. Entrou negativo no transistor, que é 0, vai sair 1. E ele é acionado. Belezinha? Acionou ali a mesma rotina. Vai entrar 1. No transistor oposto, ele vai passar a ser 0, ele não gosta do 1. O 0 vai sair pelo resistor e vai manter o outro sempre com 0, sempre ligado. Beleza? E o processo se repete. Joia, joia? Se eu pressionar, ele troca de estado. Beleza? Agora, por que quando eu pressiono, ele troca de estado? Se tem energia aqui dos dois lados. A gente lembra que quando aqui está em 1, vai passar 1 e o 1 vai entrar no nosso capacitor, né? Ele vai estar carregado e o outro vai estar descarregado, negativo. Então, no momento em que eu pressionar, eu vou tirar o positivo de um lado, enviar o negativo para o outro e aí os transistores vão se inverter, porque o sinal negativo vai subir pelo diodo, né? Acionando o transistor da direita. Mais ou menos isso aí. Cana recebeu o negativo, a gente já sabe que ele vai acionar, vai passar a ser 1, vai mandar 1 para o outro transistor, que vai virar 0, e vai se manter em 1, até eu pressionar o botão novamente. Bacana? Esse é o nosso flip-flop, né? Nossa LED tipo T, flip-flop toggle, feitos aí com transistors. Esse flip-flop é utilizado nos pedais de guitarra, pedais da Boss também. Você pisa no pedal e liga, né? Aciona os transistores lá de efeito de campo, deixando passar o efeito. Aí você pisa de novo, ele aciona os transistores e corta o efeito. O sinal da guitarra passa direto. Beleza? Essa e muitas outras aplicações aí, utilizando esse tipo de circuito digital. Beleza? Bom, espero que o pessoal tenha entendido, tenha gostado. Quem gostou, dá um like aí. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dê uma olhadinha na nossa playlist de eletrônica digital, beleza? Até a próxima aí, galera. Valeu!